Olha, tá mais escuro, hein? Você arranja um copo pra mim pra tomar essa água aí? Eu só dou uma retorno. Não é? É triangular, né? É triangular. E não é amarelo. Acabou com o bichinho demais. A água é boa quando você vê assim, até que explica. Vai ver, o cara tá querendo gravar aí, eu também. Não. Olha aquela flor ali, ó, nasceu no meio do mato roxo ali, ó. Aquela vermelha. Aqui tem mais a vermelha. Olha o passarinho ali, ó. Olha o pica-pau ali. É um pica-pau. Não, pica-pau, aquele ali? Não sei. Olha que bonitinho. Olha, tem um outro ali, ó. Ó, tem um outro ali. Não, peixe aqui. Olha aqui o peixe aqui, ó. Como é? Ou é só o som? Os doidos da bexiga. Já tô... Se tiver vendo peixe aí, você pode.